só às vezes que bate. Você bate direto? Alguma coisa. Tem. Deus que ajuda você. Bate direto você? Não, beleza. Não mais. Não, mas eu de vez em quando bato, sabe? Normal. Normal, claro. Normal não, né? Não, não é, não adianta. Ou você acha que não é normal? Não, é normal, mas não é uma coisa deliciosa. Claro. Só que você se acostuma com isso. Você vai aprender, você vai vender. Né? Que é? Pronto. Mas então siga sua consciência, esse é meu conselho. Mas é que ela sabe os canal. Os canal. É que ele tá falando agora, pode ser que ajude você. Caralho. Tá algo agora, pode ser. É verdade. Mas você não tá fazendo nada errado. Mas ele já tá. Claro que não. A gente amanhã, depois a gente vai pegar e conversar. Não é por causa dele, A sabe? gente não vai Dá acabar. uma ideia, eu acho. Hã? Eu não sou empurrada Eu agora. penso pelo menos Não, isso. não tô empurrada. É que ela é muito coruja, sabe? Eu sei. Daí é foda. Ei, e outra, como é que é? Eu vou comer pouco assado. Já foi então os caras? Tem leite assado lá, não? Foi então os caras? Pão de bafo. Na tipo, Pão de... Ô, Nayara, Já. a gente vai comer pão de bafo lá ainda. Como é que é o nome da... Vocês vão? Pão de... Isso mesmo? Nós Ah, a gente vamos vai, nós vamos pegar os contatos aqui. Oi, Eu peguei ia no ser mundo, massa. Gustavo. Eu Já ia- Gustavo eu- Puta, ia ser massa. Daí eu ia aprender a fazer de verdade. Não pega. Eu e a Nay. E o Rob vai junto, porque o Rob é parceiro com a fogueira. Claro que também. vai. Será que vai? Que vai. Aqui, ó. Comer Amanhã pão eu de peguei bafo. teu número. Amanhã eu te ligo. É hoje? Beleza? Não, hoje. É hoje. Lá pois 4 horas da tarde. Hein? Daqui a pouco o César vai sair com o barco dele lá. O César e o... Como é que é o nome dele? O Barbudo? Ah, lá, duvido, meu preguiçoso. Mas como que é o nome dele? O Barbudo lá? Verbo. Não. Aqueles que há lá. Louco. Ó, tá Tá, saindo que lá. não tem pena de ninguém. Vamos pegar um peixe. Cara, a peixaria Na boa é do meu cidade amigo de Sam. Soqueira, Vamos pegar lá apareci. Ah, já veio chegando. Ô, Dayara. Suba. Deixando de estar. Cara. Bom, nunca imaginei que ia estar aqui com vocês. Eu imaginei que eu conheci vocês. Meu, Gustavo, já foi no Charlotte Woods? Eu fui uma vez lá no Manezinho Itapuaca. Pode crer. Você já curtiu pra caralho? Não, era massa. Cara, nossa, eu fui em Perim, curti pra caralho. Cara, Eu tava foi... numa vibe que foi, acho que o melhor som que eu fui. Cara, Manezinho Itapuaca foi em Mas eu escutava quando era nativo. 2001. Tá ligado? Eles eram, aí Nativo? era um grupo Ei, gaúcho que era eles nativo, mudaram o tá nome ligado? por causa do grupo gaúcho, aqui, exatamente, daí né? eles mudaram pra Nat Roots, tá ligado? Tá ligado? Do 97, Chimarruts, isso se aí. for do Chimarruts. Não, Chimarrão. Foi louco isso, né? Nossa, pra caralho, cara. Chimarruts é legal Vazado lá. também. Eu sem nada. Eu sem Gosto nada. namastê. Mais uma aqui. Faz o carioquinha, né? E daí, Viu? Gomes, à toa. Eu fui no show do A Chimarruts. gente é pouquinho, mas divide um pouco. Claro, velho. Eu queria que o cara escutar isso. Eu gosto de escutar piada. Então, você é bom de piada, tu vê só. Vai coisa pra Deus. Então vem, então. Tinha um velho, tá ligado? O velho tava namorando com uma menina de 18 anos. Top. Daí ela se ouvia o velho, tá ligado? E dava mais uns 15, tá ligado? A negada perguntava, viu? Tem mais? Não, eu... E perguntaram pra ele, sabe, viu? Por que você fica com essa mulher aí? Ela fica com você, dá mais uns 15 daqui a pouco. Eu disse, melhor dividir o bife do que eu comer pelanca sozinho. Dividir o bife, dividir o quê? Comer pelanca sozinho. Comer pelanca? Agora eu tô te achando. Foi a época Vou te contar uma piada assim. que existia homem filé. Diz que o cara chegava no banco e só depositava valores altos. Só valores altos, né? Chegava lá com 2 mil, 3 mil reais, só depositava e nunca sacava. Depois de um ano o gerente chegou pro subordinado dele e falou assim, escuta, o fulano de tal só deposita tal, ele não tira dinheiro nenhum, como assim? Ah, não sei, não, mas ele é engraçado, né? Sabe que ele tá fazendo caixa 2?
fala pra ele que eu quero conversar com ele. Beleza. Chegou lá, foi depositar o dinheiro, ó, meu gerente quer conversar com o senhor. Eu só posso conversar com o teu gerente se eu levar um amigo meu. Cara, como assim? Não, só vou conversar com o teu gerente se eu levar um amigo meu. Beleza. Chegou pro gerente, ó, o cara falou que só conversa com você se você levar um amigo dele. Tá bom. Ó, o gerente aceita, então amanhã eu volto aqui. Beleza. O cara voltou amanhã, no outro dia, com um amigo dele lá. Começaram a trocar ideia e tal. Aí o teu gerente. Aí. O gerente, opa, tudo bom? Não sei o quê. Tudo bom? Não sei o quê. Blá. Seguinte, eu não tenho nada a ver com a tua vida, mas porque o senhor só deposita valores altos e nunca saca nada. É porque eu sou um cara de negócio. Eu só vivo de aposta. Tudo que eu aposto eu ganho. Eu nunca perdi uma aposta na minha vida. Eu, cara, o gerente disse, é louco, cara. Não é verdade? Também que eu tenho prova. Eu nunca perdi uma aposta. E tem outra. Você quer apostar R$2.000 como teu cu é quadrado? O gerente falou assim, cara, você não bate bem. Não, eu aposto com você como teu cu é quadrado. E o cara falou, porra, cara, você é louco. Vamos apostar? Ele pegou e jogou R$2.000 assim na mesa, casado. Assim. Quer apostar? E o gerente, quero. Baixou os calços, né? Ele pegou, olhou, ó, eu não tô conseguindo observar direito, assim, então. Posso passar o dedo? Posso fazer isso? É, cara, não é quadrado. Ele pegou e passou o dedo e tal. É, realmente não é quadrado. Ah, viu? Viu como você perde a aposta? Não. Eu apostei com meu amigo de 5 mil que eu passava o dedo no cu do gerente. Mas a passada de mão no cu era gostosa? Não sei. Eu do gerente, né? É problema deles, né? Esse é o problema deles, né? Eu tô me dando risada na piada, né? É o problema dele. Esse que pega assunto no detalhe. Olha o tamanho. Bora, Robson. Eu trouxe até uns. Nossa, tá caindo, né? Opa, isso aqui é o seguinte, isso aqui é o carbunhão. Caminhão, Ah, põe sim, lá dá no um fogo. fogo. Agora, isso aqui é queima Satanás. Esse aqui é o queima Satanás. Esse aqui é o queima Satanás. Esse vai ser nosso bordão. Queima Satanás. Esse aqui é o queima Satanás. Queima Satanás. Meu filho foi da unha da capeta. Tá, essa ficou pra história. Eu vou falar pra ligar lá. Queima Satanás. Você vai buscar lá? Que bom. Que bom. Falei que foi o Zé de Curitiba. Tem um monte de nozão desses ali. Maior que o outro. Mas o sol da Nossa, Rutinho. Nossa, que muito bobo. Não, a mãe vai ligar pra nós daqui a pouco, velho. Pode, Não vai, a mãe vai, pode a mãe. preparar o Viu? psicológico. Você vai falar com ela, não Viu? fala. A mãe se topou, Não, cara. e Lá. você fala, tamo indo. É que a mãe é assim, filho. Não, mas é ver se minha mãe tá me ligou, fala, tô indo. Daí tem que falar com ela, não vou falar com ela. Mas tá massa? Que merda. Nossa. Nossa, tinha que tá aberto, cara, pra nós ver no sol. Tá lá em cima. Não, agora era pra estar nascendo, né, se tivesse aberto. Tempo atrás já.